Eu estou aqui com alguém que não é só um campeão, é um recordista mundial. Ricardo Costa, nosso primeiro medalhista de ouro nas Paralimpíadas. Vai contar um pouquinho para a gente. Você estava aqui falando que já sabia que era medalha de ouro antes de aterrissar? Foi porque a partir do momento que eu fiz a fase de voo, minha fase de voo sempre encerra em 1. E na minha fase de voo, no último salto, eu encerrei em 1,5. Aí, assim que eu caí na caixa de areia, eu já sabia que eu já tinha levado a medalha de ouro. Mas eu estava com medo porque eu poderia ter sido uma queima, né? Mas quando eu vi o meu atleta guia, o Célio, gritar e falar, olha, você ganhou e falou a marca, vixi, parecia que eu não tinha mais chão no pé. Eu me senti nas alturas, foi muito bom. E Ricardo, na sua preparação você contou com bolsa atleta, agora já na reta final, na categoria pódio. Conta pra gente qual foi a importância desse programa na sua preparação para os Paralímpicos. Então foi fundamental porque eu pude comprar um material com melhor qualidade, eu pude investir melhor na minha alimentação, eu pude ter uma condição de vida melhor. E pela primeira vez na minha vida, o bolsa atleta, pódio, eu tive a oportunidade de ter a minha primeira casa também. E agora, depois desse ouro, tem um barulhinho aí que você tá gostando, né? Mostra pro pessoal. Esse aqui, olha, é o barulho da vitória. É o barulho de vocês, cidadão brasileiro, gritando, é Brasil, Brasil, Brasil. Obrigada, Ricardo. Obrigado, irmão. Vamos dar um tchau pro pessoal. Tchau, obrigada, tchau, gente. Obrigado.